provocante, nada impede que seja amante. Tu tens o pobre e ele é descendente, muito legal, muito pra frente. Tem um bando alegre lutador, de leais amigos de valor, do espaço astral pra este canal. Super-herói e super-Robin Hood, lá da floresta, enxerga, vigia as nossas liberais, dos territórios transespaciais, do espaço astral pra este canal, o super-Robin Hood. O Lobo Espacial. Não podem fazer isso comigo. Eu sou a lei nesse território. Eu faço as leis e vocês as estão violando. Mas não vão continuar agindo assim. Vocês verão seus... E ainda continua dizendo que é um homem pobre. Eu já lhe disse. Não posso um centavo. Talvez uma conversinha com Thor arranque toda a verdade de você. Mantenha a cabeça baixada, Joãozinho. Achar que nós somos uns trouxas. Vamos mostrar como eles estão enganados. Prontos ou não, lá vamos nós. Não vai adiantar. Ele ligou um campo de força entre ele e nós. Um bom truque, Viking. Mas eu tenho um melhor. Fechando a porta do meu inexpugnável cofre. Vão morrer sufocados aí dentro. Em poucas horas, todo o oxigênio terá se esgotado. Agora reconheço que fiz uma grande burrada. Devia ter entregue você a Thor. Hoje eu não vou cometer o mesmo engano com você, Viking. Durmam bem. Quanto tempo podem dois homens viver com tão pouco ar? Poderá Robin descobrir uma saída do cofre inexpugnável do sinistro? Robin e seu traiçoeiro amigo Eric, o Viking, estão presos no cofre inexpugnável do sinistro, com apenas poucas horas de oxigênio. Os dois aguardam seu destino. A nave espacial. Mais uma vez nós enganamos aquele grande trouxa.